boa tarde a todos. Obrigado pela presença de todos. Nós vamos hoje dar continuidade nas palestras do programa Manejo Biológico, né? Programa de incentivo ao uso de insumos biológicos, desenvolvido pela Cuplana em parceria com a Suscana. E hoje nós estamos aqui com a presença do Dr. Samuel Roja, pesquisador da Embrapa Soja, especialista em controle de pragas da soja. Samuel, mais uma vez, muito obrigado pela tua participação, pela tua parceria, e fica à vontade para dar início na palestra. Ok, muito obrigado de novo, né, pelo convite. Eu só queria confirmar se vocês estão me ouvindo bem, para a gente poder continuar. Estamos sim. Ok. Então, é uma satisfação estar podendo conversar com vocês a respeito desse tema, que é o controle biológico. Na Embrapa Soja, a gente trabalha não só com controle biológico, com diversas práticas de controle, né? Incluindo controle de químico, cultivares resistentes, enfim, o nosso foco é manejo integrado de pragas, mas o controle biológico é um elemento importante, né, nessa cadeia toda para estar integrado com várias outras táticas de controle. E é essa abordagem que a gente quer dar nessa apresentação de hoje, do controle biológico integrado com outras táticas de manejo de pragas, na cultura da soja. Eduardo, se quer fazer algum comentário, posso fazer a apresentação já? Pode ficar à vontade, Samuel. Deixa eu Ok. iniciar. Bom, então, a gente tá, eu represento, né, uma equipe que trabalha com pesquisa em manejo de pragas de soja, então são alguns pesquisadores, cinco ao todo. E temos, né, uma equipe dedicada a esse tema, como eu disse, explorando diferentes temas aí relacionados ao manejo de pragas na cultura da soja. Então a gente vai falar aqui sobre um ponto específico, né, que é o controle biológico. Aqui eu peguei uma representação que está no site da CropLife, do que é, de como é classificado, de como uma forma de classificar os produtos biológicos de controle. Então, a gente teve, né, no próximo slide eu vou mostrar uma expansão bastante grande dos produtos biológicos, e aí foi necessário, né, se pensar no enquadramento, o que é um produto biológico, o que não é e tal. Então, essa proposta aí de enquadramento serve para a gente também pensar no que pode ser considerado, né, um produto biológico. Então, eles dividem em dois grandes grupos: um é substâncias químicas naturais e outros agentes biológicos de controle. Então, dentro de substâncias químicas, tem ali os semioquímicos, que mais conhecidos são os feromônios, né, que atuam tanto na amostragem de pragas, em armadilhas, como também podem ser usados como tática de controle propriamente. Mas aí com uma aplicação um pouquinho diferente. E bioquímicos, que seriam hormônios, reguladores de crescimento, e enzimas. Isso aí pensando em substâncias a serem aplicadas, nas plantas, né, para promoção de crescimento de plantas e outras aplicações. E o outro grupo, que é os agentes biológicos de controle. Então, a apresentação, que eu vou fazer para vocês, ela se refere mais aos agentes biológicos de controle. E aí é dividido em microbiológicos e macrobiológicos. Tem esses nomes esquisitos aí, mas os microbiológicos são aqueles, os microscópicos, né? Os organismos que a gente não vê ou tem dificuldade de ver, né, a estrutura a olho nu, né, que precisa de um microscópio, aliás. Que são os vírus, bactérias, protozoários e fungos. O que a gente vê, né, são os sintomas, os sinais, uma lagarta, um percevejo doente, né, ou quando tem o um processo de esporulação ali, a gente vê os sinais, né, de toda aquela massa de fungos se desenvolvendo, mas propriamente o organismo a gente não vê, por isso que eles são chamados de micro.
mas tem outras características que são importantes aí do ponto de vista de aplicação, né, de uso, aplicação, ecologia, biologia desses organismos que a gente vai ver ao longo da apresentação, tá? Então, essa classificação entre micro e macro, ela não é apenas pelo tamanho, mas também tem algumas particularidades que estão relacionadas a esses grupos, tá? E os macrobiológicos são insetos e artrópodes, de modo geral, né? Insetos e ácaros, principalmente, que ou são parasitoides ou são predadores, né, que são organismos benéficos, multiplicados em laboratório frequentemente e liberados no campo para controlar uma determinada praga. Tá? Então, podem ser esses grupos aí, que os predadores e os parasitoides. A gente vai ver mais sobre essas duas funcionalidades de agentes de controle biológico ao longo da apresentação. E aqui eles colocam também os nematóides, então é importante destacar, né, que são nematóides benéficos, que são nematóides que atacam as pragas. Então existem nematóides específicos que atacam as pragas e que não causam nenhum problema para a planta, por exemplo. Tá? São nematóides especializados no controle de pragas. Tá? A gente não vai abordar essa questão dentro da cultura da soja, dos nematóides, porque a gente ainda não tem produtos no mercado, apesar de que, inclusive, a Embrapa Soja tem nematóides para controle de perseguição, por exemplo. Então, em desenvolvimento, mas ainda não se tem nematóides para controle de pragas ainda, né? Você tem no mercado para controle de pragas da soja. Tá? Tudo bem até aqui? Vocês estão me ouvindo bem? Alguma pergunta, alguma questão? Tudo certo, Samuel. Tá tranquilo. Eu vou. É importante só tendo o retorno de vocês aí para certeza que não teve nenhum problema com a conexão. Bom, ainda para a gente entender um pouco, ilustrar, né, o cenário. Um cenário recente, né? Esse gráfico ele mostra aí na base a distribuição ao longo do tempo, ao longo dos anos, né? Até não está tão atualizado, tem até o ano 2020, mas mostra. Então esse gráfico ele mostra um aumento, né, recente do número de produtos registrados no Ministério da Agricultura para uso agrícola, propriamente, né, produtos biológicos, né? Então, a gente vê que em anos recentes teve esse aumento representativo. Então, tem uma série de motivos para isso, né, incluindo avanços na pesquisa, avanços ou melhorias no processo de registro, né, porque até há algum tempo atrás, para registrar um produto biológico, você tinha que seguir o mesmo caminho de um produto químico, né, que é custoso, é demorado e tal. Então, teve aí melhorias no processo de registro que facilitou a disponibilização, o registro e a disponibilização desses produtos. Né? Uma vez que você simplifica o processo de registro, você dá acesso também a empresas menores, né? Porque anteriormente só ficava restrito a empresas de grande porte que tinham condições de fazer todo esse processo, de pagar, custear todo esse processo de registro. Né? Então, a gente teve um aumento, e principalmente o aumento dos microbiológicos, daqueles organismos microscópicos lá, os fungos, bactérias, vírus, esse grupo aí que tem aumentado, aumentou bastante, puxado principalmente por esse grupo de organismos, o número de produtos registrados e disponibilizados para uso agrícola, tá? Então, é importante destacar isso porque no dia a dia da produção do agricultor, muito provavelmente ele vai ter mais acesso, vai ter mais contato com produtos microbiológicos, né, de controle de pragas do que os macro, por exemplo, né? Como está mostrado aí nos gráficos. Então, só para mostrar isso. Nos últimos 12 meses, assim, né, como que puxando uma atualização, também teve um número, o gráfico continua, né? Então, a gente está num processo de aumento do número de
registros e cada vez a tendência, né, se tornar mais comum no mercado e no uso dos agricultores os produtos de controle biológico. Aqui só para... A gente não precisa saber de cor, né, mas é apenas para ilustrar o processo de desenvolvimento, né, do produto biológico até ele chegar no final do processo de registro. Aí bem embaixo do slide, embaixo à direita, tem aí colocando o custo de desenvolvimento, uma estimativa, uma média, e um tempo, né, de 5 anos, apesar que tem alguns produtos que o tempo de desenvolvimento é bem maior do que 5 anos. Tá? Então, mas só para dizer que tem uma etapa inicial lá de pesquisa, né, de busca de novos produtos, novos ativos, e isso é uma parte que, por exemplo, a Embrapa faz, instituições públicas e privadas, universidades fazem essa parte aí de buscar novos isolados ou novas raças, novas cepas de agentes de controle biológico que têm um potencial de controle de pragas. Tá? Então, é uma parte assim, inicial, básica da pesquisa, bastante importante. Depois, aí já vem a parte, já nessa parte inicial também, se além de buscar esses isolados, cepas, raças de controle biológico, você tem aí o estabelecimento de processos de produção. Então, mesmo numa pequena escala, dentro do laboratório, numa pequena escala, já tem aí o estabelecimento ou a definição ou o entendimento de como é produzir esse produto biológico, de como vai ser multiplicado, enfim. E aí tem uma série de avaliações ainda em laboratório, numa escala inicial. Depois, numa segunda etapa, tem a etapa de produção e formulação, que já aumenta a escala, já pensando em produzir isso em larga escala, em passar isso para uma escala industrial, né? E aí tem vários testes, pesquisa e desenvolvimento, até se ajustar tudo certinho, e também nessa etapa também se faz o desenvolvimento dos protocolos de qualidade. A gente vai falar sobre um pouquinho sobre qualidade de produtos, mas ela é já desde as fases iniciais se pensa em qualidade do produto final, né, em como ter um processo de controle de qualidade. E depois, com uma formulação já definida, né, não só o produto biológico ali, mas a formulação já bastante avançada, bastante definida em termos de se aquele fungo ele vai ser formulado num óleo, em uma suspensão, como é que é isso, né? Qual que é a interação, qual que é o melhor tipo de formulação que dá estabilidade, durabilidade, uma série de vantagens aí para o produto comercial, né? Depois disso pronto, daí sim se vai para o campo, né? Às vezes ainda em laboratório, casas de vegetação, e depois para o campo propriamente dito, para fazer uma série de avaliações de eficiência, né? E ajustar a dose, ajustar as recomendações de uso, e depois, por fim, então vem o processo de registro, que é a juntada de vários documentos, de várias informações, dos resultados de pesquisa, e uma série de protocolos aí exigidos pelo MAPA, pela Anvisa e pelo IBAMA, né, cada um na sua competência, em termos de eficiência agronômica, no caso do MAPA, em termos de segurança para a saúde humana, para o aplicador e para o consumidor do produto agrícola, que é a competência da Anvisa, e com relação ao IBAMA, né, a segurança para o ambiente, para o meio ambiente, sim, de modo geral, sem entrar, né, em mais detalhes, mas enfim, então tem todo esse processo até o produto estar registrado. Então, só para dizer que existe todo um caminho que é exatamente para garantir que quando o produto registrado ele ofereça eficiência de controle para o agricultor, né, que vai usar, comprar, adquirir esse produto, e segurança também para o agricultor que está usando, para os seus empregados, para toda a equipe, né, que trabalha com isso, e também segurança para o produto final, né, para o que é colhido, seja, né, aí as diversas culturas agrícolas possíveis, e também com o mínimo impacto ambiental possível. Tá? Então, só para ilustrar aí um pouco do processo de descoberta, desenvolvimento e registro dos produtos biológicos. Tudo bem até aqui? Tudo certo.
Bom, então falando, o que, que a gente vai falar em termos de conteúdo, né? Na cultura da soja, a gente tem, não tem todos desenvolvendo, tem todos os tipos de controle biológico desenvolvido, tem aqueles que, por conta da necessidade do ajuste, né, de um determinado agente de controle biológico com uma praga de importância, né, se tem aí, eu coloquei esses 5 grupos, né, de agentes de controle biológico. Então, fungos para controle de percevejo, parasitoides de ovos de percevejos, parasitoides de ovos de lepidóptero, baculovírus para lagarta e bacilos thuringiensis para lagartas. Então, só para citar os principais, existem, como eu já mencionei anteriormente, né, outras coisas em desenvolvimento, visando, né, outras pragas, mas, de um modo geral, sempre o desenvolvimento acaba focando as pragas, que são as pragas-chave, ou as pragas mais importantes, que aí, principalmente, os percevejos e lagartas, no caso da soja, tá? E, às vezes, tem soluções que são geradas para outras culturas, vamos pensar em ácaro, né? Já tem muitas soluções aí geradas para controle de ácaro em cultivo, em fruteiras, em floricultura, uma série de coisas, e que poderia ser aplicado em soja, né? Mas não se tem esse desenvolvimento, recomendações técnicas de posicionamento em relação a isso. Então, só para mencionar que também existem outras possibilidades. A gente não vai falar sobre controle biológico de ácaros, por exemplo, que é considerado uma praga secundária, apesar de que tem sido até bastante frequente aí atacando soja no Brasil. Bom, o controle biológico de percevejos, então, é aqueles dois primeiros pontos que eu mencionei no slide anterior, né, seriam os fungos que atuam, né, sempre, principalmente para o controle de ninfas e adultos, e os parasitoides que atuam no controle dos ovos. Então, a gente já vê aí que tem uma complementariedade entre os métodos de controle, né? Então, no caso dos fungos, pegando as fases ativas, né, do percevejo, as ninfas e os adultos, e no caso dos parasitoides, pegando os ovos. Então, a gente já vê que existe uma complementariedade desses dois métodos de controle de percevejos. Tá? Com relação aos fungos, eu acho que, assim, quem tem experiência, né, com a cultura da cana, já tem experiência com o uso de metarrhizium para controle de cigarrinha em cana, por exemplo, fica até fácil de entender, porque o sistema é o mesmo. Inclusive, alguns dos produtos registrados para percevejo são produtos que estão registrados para cigarrinha em cana, né, e que foram trazidos aí para a cultura da soja para o controle de percevejo. Tá? Então, o sistema é o mesmo, né? O processo, a gente tem ao final do processo essas imagens aí dos percevejos com esse bolor, esse fungo branco aí crescendo, né? O percevejo morreu e tem aí as estruturas reprodutivas do fungo, né? Que saem para fora do corpo do inseto. Tá? Então, isso já é depois do inseto estar morto que acontece isso. Mas no início, né, um conídeo, que é uma pequena sementinha, um pequeno grãozinho, que é o propágulo do fungo, ele é disperso no ambiente ou aplicado via pulverização, né, no caso de um produto biológico, cai sobre a cutícula, né, externamente do inseto, sobre a pele, né, sobre a estrutura do inseto, ele tem que germinar, penetrar e colonizar o inseto. Então, não é só um conídeo caindo em cima do inseto que ele vai causar a morte do inseto, porque o inseto, às vezes, tem a capacidade de se defender daquilo ali, né, daquela doença se instalando. Mas precisa de uma certa quantidade de conídeos depositados sobre o corpo do inseto para que o inseto morra, né, que cause a mortalidade, né, a partir da produção de algumas toxinas. O inseto morrendo, né, o fungo finaliza o seu desenvolvimento e chega no que está representado nessa imagem aí. Isso é muito importante, né, fechar o ciclo, porque quando acontece isso, né, a quantidade de conídeos, que é de esporos ou conídeos, né, o termo correto é conídeo, mas muita gente fala esporo, tudo bem, não tem nenhum, não é um problema sério, né, eu vou falar, às vezes, esporo, que também é uma expressão bastante comum. Então, a quantidade de esporos ou conídeos que é produzido aí por esse processo é muito grande e ajuda a reintroduzir o fungo na lavoura, né? Depois de uma pulverização inicial. Tá? Então, isso ajuda a controlar, a manter um tempo maior de ação
do controle que é aplicado, tá? Mas ele demanda contato do fungo com com o corpo do inseto, tá? Seja diretamente pela pulverização, né? Ou então o inseto passando ali no lugar que recebeu a aplicação do fungo. Há, obviamente, incompatibilidade dos fungos com os fungicidas aplicados na soja, por exemplo, para controle de ferrugem, né? Isso é um desafio a ser vencido. A gente tem na Embrapa Soja alguns estudos como o registro de produtos à base de fungo é recente, e a gente ainda não tem muita informação desenvolvida, mas uma dos experimentos que a gente tem previsto é exatamente buscar meios de compatibilidade, né? De como compatibilizar o uso de fungos de controle biológico ao mesmo tempo que é necessário o uso de fungicida para o controle de ferrugem da soja, por exemplo, né? Então, por exemplo, uma coisa que a gente sabe que no momento não dá para misturar no tanque de pulverização, mas outras vias de compatibilidade podem existir, tá? E o bom do fungo é que ele se mantém no ambiente mesmo sem a praga, né? Ele pode se estabelecer na matéria orgânica, enfim, os fungos eles não são assim tão específicos, né? Então eles acabam tendo uma certa robustez aí no estabelecimento deles no campo, tá? Então só para dar essas características aí da ecologia dos fungos. Tudo bem até aqui? Alguma questão? Alguém quer fazer alguma pergunta? Vocês estão me ouvindo bem? Tudo certo, Samuel, tudo certo. Tá. Bom, então, quando aplicar, né? Como eu disse, ainda tem muita coisa a ser pesquisada em termos de recomendação, para definir recomendação técnica sobre o uso de fungos, exatamente porque é algo recente, né? Nos últimos 12 meses, que teve a maior parte dos registros de fungo para controle de percevejo em soja, então tem muitas perguntas a serem respondidas, mas o que a gente tem, assim, por hora, né, que a principal indicação do uso de fungos para controle de percevejo em soja seria no início da infestação de percevejos, então em torno de meio percevejo por pano. Então quem faz aí a amostragem com pano de batida, a cada duas batidas um percevejo, é um indicador aí de que está começando a infestação de percevejos, que seria o momento de iniciar a aplicação de fungos. E aí tem, dependendo do tipo de produto, né, tem vários produtos registrados, alguns indicam fazer duas ou quatro, quatro pulverizações semanais. Então, tu faz a primeira e já programa as próximas, né, nas semanas seguintes para fazer as próximas aplicações daquele produto. Então, por hora, é essa a indicação que você tem, né? Talvez no futuro possa ter uma indicação mais um pouco diferente, com alguns aperfeiçoamentos, mas por hora é o que a gente tem visto que tem dado resultado também através dos estudos que a gente tem feito até o momento. E o que a gente indica de forma complementar é que se faça o monitoramento dos percevejos e talvez o que a gente tem visto, né, por exemplo, aqui na nossa fazenda em Londrina, demanda ainda uma aplicação, pode demandar em algumas situações uma aplicação de químico lá no final do ciclo. Tá? Mas isso quer dizer que a gente tem o potencial de reduzir as aplicações iniciais de inseticida químico. Tá? Então, em alguns casos, em algumas situações, só o uso de fungo já tem sido suficiente, mas principalmente onde a infestação é menor de percevejo. Agora, quando semeadura de soja mais tardia ou a pressão populacional é mais alta, às vezes precisa complementar com o controle químico, mas aí o agricultor vai saber fazendo a amostragem. Então, quando atingiu dois percevejos por pano em média, aí teria necessidade de entrar com a aplicação de um produto químico. Mas essa integração aí do biológico e químico possibilita reduzir o uso do produto químico principalmente. Tá? Aqui, tentar passar esse vídeo. Vocês estão conseguindo ver aí o movimento? Sim. O vídeo não tem áudio associado, mas, enfim, só para narrar aí, um parasitoide está saindo de dentro do ovo de um percevejo marrom. Né? O ovo de percevejo marrom é amarelo, desse jeitinho aí, ó. Esse é um ovo ainda sadio, vamos dizer assim. Mas só que o parasitoide aí, uma fêmea, está colocando os ovos dela dentro do ovo do percevejo, tá? Aí a larva agora está marcando com um sinalizador para que outro parasitoide não venha e coloque um outro ovo. E agora ela vai embora. E agora um tempo acelerado, aí, esse ciclo dura mais ou menos 12 a 15 dias.
tá? E aí a larva do parasitoide vai desenvolvendo, vai deixando o ovo preto, tá? Ao longo desses dias, e aí não vai nascer mais percevejo, e sim vai nascer um parasitoide. Então ela passa a fase de larva e de pupa aí dentro do ovo do percevejo. Então, se o ovo de percevejo já é pequenininho, difícil de ver, esse parasitoide é menor ainda, só para a gente ter uma ideia, tá? Então, aqui uma outra representação, né, do parasitoide fazendo seu trabalho, colocando os ovos dele dentro do ovo do percevejo, e isso vai causar a morte do ovo do percevejo. Então, tem aí seu controle dos ovos através dessa tática, tá? Isso é uma coisa que já vem sendo estudada já há bastante tempo. Inclusive, a Embrapa Soja já teve, há bastante tempo atrás, um programa de controle biológico de percevejos, do percevejo nezaro, percevejo verde, né, em soja, com outra espécie de parasitoide, né? Atualmente, como as principais percevejos de soja são o percevejo marrom e o barriga verde, o parasitoide que tem maior eficiência é esse aí, o Telenomus podisi. Tá? E já tem aí pelo menos 3 produtos no mercado registrados à base de Telenomus podisi. Então, o que a gente sabe a respeito, por exemplo, da compatibilidade desse parasitoide com o manejo fitossanitário, é que quando o parasitoide está dentro do ovo do percevejo, ali desenvolvendo na fase de larva e na fase de pupa, né, ele é mais protegido, está mais protegido às pulverizações que são feitas na lavoura, de produtos químicos. Tá? Ou também protegido a fatores ambientais. E é mais suscetível aí na fase de adulto. Então, o que a gente tira da aplicação prática disso? Quando o agricultor faz a liberação do parasitoide no campo, né, é bom que tenha aí nos dias seguintes, né, nas semanas seguintes, é bom evitar ao máximo de fazer outras pulverizações, mesmo de herbicidas ou fungicidas e tal, né, principalmente de inseticidas, mas de outros agrotóxicos, é bom evitar ao máximo outras pulverizações nas semanas seguintes da liberação do adulto de parasitoide no campo, porque senão você vai estar afetando, né, esses parasitoides. Tá? Então, por outro lado, ele fica mais protegido quando ele está dentro do ovo. Não quer dizer que ele é totalmente inócuo, mas fica mais protegido quando está fazendo o desenvolvimento. Uma coisa importante aí do parasitoide, né, diferente do fungo, por exemplo, né, que o parasitoide ele tem capacidade de busca. Então, você não precisa estar aplicando em cada metro quadrado da lavoura. Né? Você pode ter uma tática aí de liberação em pontos ou faixas na lavoura do parasitoide, e ele vai buscando os ovos do hospedeiro. Tá? Então, quando aplicar o parasitoide? Também no início da infestação, né, com cerca aí de 0,5 percevejos por pano, então cada 2 batidas de pano é 1 percevejo, né? Então, em média, ou cada 10 batidas, 5 percevejos. Esse seria o nível que a gente coloca, assim, o número, é o indicador de que a infestação do percevejo está iniciando, tá? E aí, dependendo do produto, tem indicações de 2 a 3 liberações semanais. Então, a mesma coisa do fungo. Definiu o momento da primeira liberação, aí faz na semana seguinte e na outra, faz mais outras liberações, tá? Então, a primeira liberação de acordo com o nível, e as segundas liberações, ou segunda ou terceira, de acordo com a data da primeira aplicação, tá? E aí, uma distribuição de 32 a 35 pontos por hectare é suficiente, porque aí o parasitoide ele tem capacidade de busca, né? Então, não precisa aplicar, como eu disse, a cada metro quadrado da lavoura que ele consegue se virar, tá? E a dose que a gente tem visto, né, do ponto de vista de pesquisa, seria importante que tivesse uma garantia de aplicação de em torno de 6.500 parasitoides por hectare, sendo predominantemente fêmeas. Isso é um ponto muito importante, porque é a fêmea que faz o parasitismo, tá? O macho não tem tanto não é tão importante nesse processo, tá? Então, é importante que tenha predomínio de fêmeas. E aí, a empresa fornecedora, ela tem que dar essas garantias numéricas, né, de parasitoides aí que estão sendo liberados no campo, tá? Quando a gente faz experimentos, pesquisas e tal, a gente sempre
quando precisa comprar de fora, a gente sempre reserva uma amostra do produto que está sendo aplicado no campo e a gente acompanha isso no laboratório para ver, fazer um controle de qualidade nosso. Mas isso é a obrigação aí do fornecedor, garantir um mínimo, pelo menos o mínimo que está na bula, né, garantir o mínimo de parasitoides vivos, viáveis, porque nem todos os ovinhos lá vão nascer, pode ser, né, que nem todos nasçam parasitoides vivos. Algumas coisas, como vocês viram no vídeo lá, não foram todos que ficaram pretinhos e tal, tem alguns que não emerge ali o parasitoide, então tem que ter esse controle aí de qualidade para que realmente ele funcione bem. Tá? Aqui só para exemplificar um trabalho que a gente fez, é um trabalho maior, mas eu simplifiquei aqui esses dois tratamentos. É o controle localizado, tá? Não vou dar muitos detalhes, mas foi feito controle químico e controle biológico. Controle biológico aplicando parasitoide, tá? E aí a gente vê as linhas do gráfico indicam a flutuação populacional do percevejo. Tá? Bom, seguimos então. E aí vocês veem, primeiro, olhando de modo geral, as linhas pontilhadas do controle químico e biológico, elas estão bem parecidas. Né? Então já quer dizer de cara que o controle biológico ele está sendo, no mínimo, equivalente ao controle químico. Mas se a gente vê ali a partir do dia 21 de janeiro, 28 de janeiro, a gente vê que a linha vermelha ela está mais baixa, quer dizer, tem menos percevejo, que é a linha do controle biológico. Tá? Então, no sistema biológico, a gente fez a liberação dos parasitoides, 3 datas de liberação de parasitoide no campo, tá? E depois, no dia 16 de janeiro, fez uma aplicação de produto químico, de forma complementar. Enquanto que no controle químico a gente fez 3 aplicações, então aí as datas, tá? E o que a gente destaca é que teve um segundo pico populacional de percevejos no tratamento de controle químico, e que não teve esse pico tão elevado ou tão acentuado no controle biológico. Mais à frente, a gente vai falar, mesmo que rapidamente, um pouco sobre essa questão da importância do controle biológico aplicado, que é o que o agricultor utiliza na lavoura, né, e da conservação dos agentes naturais de controle, que são parasitoides, predadores, doenças, né, que atacam as pragas e que ocorrem de forma natural. Tá? Então, aí é o que a gente está vendo, constatando, né, de que quando a gente usa menos inseticida, a gente acaba conservando mais os agentes naturais de controle. Né, e por isso que a gente teve uma situação bem mais tranquila, né, no sistema que teve controle biológico, no sistema que teve controle químico. Tá, tanto que não teve aquele segundo pico de percevejos mais lá no final do ciclo. E destacar que exatamente essa fase final aí de desenvolvimento da cultura da soja, ela é importante porque é aí que vai dar os grãos picados que são até um motivo de desconto, né, para o pagamento da produção de soja para o agricultor, né, a quantidade de grãos picados, avariados, xoxos, ardidos, que às vezes estão relacionados ao ataque de percevejos. Então, o que aparece lá na colheita é exatamente o resultado do ataque de percevejos nessa fase mais final aí de enchimento de grãos. Tá? Então, a gente vê que teve esse benefício aí do uso do controle biológico, mas nesse caso foi controle biológico associado e integrado ao controle químico. Tá? Teve redução do controle químico, né, nesse caso, e teve também uma menor pressão populacional no momento crítico de desenvolvimento da cultura. Tá? Tudo bem até aqui? Alguma pergunta? Tudo uma... certo. Tá, ok. Bom, então agora falar sobre agentes de controle biológico de lagartas. Tá? Então, esses 3 grupos aí. Os parasitoides de ovos, então um sistema bem semelhante ao parasitoide de ovos de percevejo, mas nesse caso existem espécies dedicadas, né, ou apropriadas, né, para o controle de ovos de lagarta. Né, até puxar o exemplo aí da cultura da cana, né, que tem parasitoides de ovos da broca da cana, né? Então, às vezes é até o mesmo parasitoide que também pode ser usado em soja, tomate, algodão, uma série de culturas, tá? E aí a gente vai falar sobre 2 micro-organismos, né? Os baculovírus, que é um grupo de vírus, e o Bacillus thuringiensis, que é uma bactéria.
Tá? Então, nesse caso, de novo, os parasitoides atuando sobre os ovos da praga e esses dois patógenos atuando sobre as lagartas, principalmente sobre lagartas novas. Vamos ver em detalhes. Aí o esquema de novo, né, o adulto colocando o seu ovo, né, dessa vespinha dentro do ovo da mariposa, né, do ovo da praga, desenvolvendo dentro do ovo, matando, né, esse ovo, e depois emerge de novo um parasitoide, e por sua vez esse parasitoide vai buscar novos ovos. Então, a partir de uma primeira liberação do parasitoide no campo, né, a gente pode ter o estabelecimento, a multiplicação desses parasitoides ali, e atuando durante um período mais longo, tá? Então, com relação, né, ao uso de parasitoides, de ovos de lagarta, já se tem, né, um bom volume de informação, de pesquisas, né? Então, a indicação de quando aplicar. Então, quando surgirem os primeiros adultos, né, no caso de quem utiliza armadilhas de monitoramento de mariposas, né, quando surgirem as primeiras mariposas nas armadilhas, ou então quando surgirem as lagartas, tá? Às vezes acontece de ter situações que a armadilha de feromônio não está pegando muito bem e daí começam a aparecer as primeiras lagartas. Então é uma coisa ou outra. Na verdade, assim, é a indicação de que a infestação da praga está começando. Porque a gente não deve, né, fazer a aplicação de qualquer parasitoide se não tem ovos da praga no ambiente, né? O parasitoide, ele tem uma vida, uma vida, né, na fase da fase adulta, né? Mas não é uma vida longa. Então, ele precisa que tenha ali os ovos, um pouco de ovos da praga, para ele começar a se estabelecer. Depois, até muitos desses parasitoides, eles vão conseguir se multiplicar nesses próprios ovos e atacar os novos ovos que surgirem, que forem sendo colocados ao longo dos dias, tá? Mas é importante que tenha um pouco de praga na lavoura, tá? E que dose usar? Então, na fase vegetativa, 50 mil pupas por hectare, e na fase reprodutiva, uma dose um pouco maior, porque aí a tolerância da cultura à desfolha é menor, né? Então, a gente precisa de um controle mais rápido das lagartas, né? Que vão, depois, se tiver, né, alguma falha de controle, elas podem gerar alguma desfolha. E na fase reprodutiva da cultura da soja, a gente tem uma menor tolerância da soja à desfolha. Por isso, essa diferença aí de dose, tá? Pupas quer dizer a forma que se aplica, né, o parasitoide no campo, tá? Mas é o número de indivíduos de parasitoide aplicados por hectare. Como realizar essa aplicação? Existem várias formas. Eu vou mostrar um slide, né, em seguida, só para exemplificar, mas independente, né, da forma, teria que se garantir pelo menos o equivalente a 50 a 75 pontos por hectare. Quanto maior o número de pontos de liberação do parasitoide, quer dizer que tem uma melhor cobertura, uma melhor distribuição, mas por outro lado também é um esforço que você tem aí para fazer essa aplicação. Então a gente vê pelos trabalhos que de 50 a 75 é um número suficiente que produz um bom controle, tá? E, né, lembrando de novo que o parasitoide, ele tem capacidade de busca pelos ovos da praga, tá? Então existe já isso bem avançado para várias culturas. Eu acho que a cultura da cana talvez seja mais, que tenha mais investimento aí de desenvolvimento de soluções para aplicação, né, de diferentes fórmulas dentro de cápsulas, como vocês podem ver aí, é um drone liberando cápsula, já tem dispositivos para acoplar no trator. Tem gente que faz liberação manual, alguns em cartelas, enfim, tem várias formas aí de liberação que as empresas têm disponibilizado para viabilizar a aplicação disso, tá? Tudo bem até aqui? Alguma questão? Vocês estão me ouvindo bem? Samuel? Sim. No caso da tricograma, ela tem uma preferência para alguma lagarta ou ela vai parasitar qualquer ovo de lagarta? Tá. Uma coisa interessante do tricograma é que ela é um parasitoide mais generalista. Então, isso favoreceu até o desenvolvimento de pesquisas e o investimento das empresas em registrar produtos ou desenvolver produtos à base de tricograma,
por conta de que a aplicação pode ser feita, ou pode ter aplicação, né, tanto em soja, quanto algodão, quanto cana, quanto tomate, uma série de culturas agrícolas, né? Então, ele pode se estabelecer sobre vários ovos de lepidópteros. Isso é uma coisa boa, né? Porque dá mais robustez, né? Tanto para quem produz e comercializa, quanto para o próprio agricultor, né? E aí também, eu não sei dizer assim do contexto de pragas. De pragas que atacam a cultura da soja, se tem uma preferência sobre um ou outra espécie de lagartas, né, de lepidópteros, vamos dizer assim. Mas eles são muito parecidos, são aí de duas famílias de lepidópteros, né, no caso da lagarta da soja é Erebide e as outras são Noctuides, e são todas elas bastante, têm ovos com características bastante semelhantes, né? Então ela se ajusta, é adequada para as várias espécies. Eu não sei dizer se tem alguma preferência por uma ou outra, mas eu acredito que esse parasitoide ele é capaz de atacar os ovos de praticamente todas as lagartas que atacam a cultura da soja. Era isso? Obrigado. Aí, avançando então sobre para os baculovírus, a gente tem... Os baculovírus é o grupo de agente de controle biológico mais específico. Ele tem alguns baculovírus que eles pegam apenas uma espécie de lagarta, uma única espécie de lagarta que é atacada aí pelos baculovírus. É o caso, por exemplo, do baculovírus da lagarta da soja ou da falsa medideira, né? Ah, tem alguns que são um pouco mais generalistas, como é o caso do baculovírus da lagarta do cartucho, do milho, né? Ela também atua sobre outras lagartas do mesmo gênero, do gênero Spodoptera, apesar que não é tão efetivo assim. Sobre outras espécies, né, que não a lagarta do cartucho. E também, um pouco mais generalista, os baculovírus das helicoverpas, que pega Chloride, né, Heliotes, Heliotines, lagartas do maçã do algodoeiro. Então, eles são um pouco mais generalistas. Mas, de um modo geral, os vírus, eles são, assim, bem específicos, bem, pegam apenas uma ou poucas espécies de lagartas, tá? Então, tem que ter muito cuidado para identificar qual lagarta que é que está infestando a lavoura, e a partir daí, então, escolher ou definir, né, o melhor produto a ser utilizado, tá? Ah, no caso dos baculovírus, eles são sensíveis à radiação solar, tá? Mais sensíveis do que fungos, por exemplo, né? E são, por outro lado, né, favorecidos por dia nublado. Algumas empresas indicam, inclusive, para fazer a pulverização em dias que tiver com uma leve garoa, tá? Que tiver assim nublado, ou tiver uma garoazinha que seja menos de 20 milímetros, alguns colocam, ó, se tiver, evita aplicar em intervalo menor do que 1 hora com chuva de 20 milímetros, né? É difícil acertar assim direito, né? Mas vamos dizer que uma garoazinha leve ela seria favorável. Mas dias nublados são os mais adequados aí, para esse tipo de aplicação. E também no final do dia, né? Que favorece aí os vírus. É importante nisso tudo é que a lagarta coma a folha contaminada, tá? Então tem que também dar um tempo para a lagarta se alimentar das folhas que receberam o produto, tá? E aí também tem uma questão importante que é a lagartas que vivem no bacheiro da soja, né? No caso da falsa medideira. Ela vive mais nas folhas, ou fica predominante nas folhas de baixo. Então, isso determina que você tenha uma. Você precisa atingir, né, esse extrato inferior aí da cultura da soja com o baculovírus. Tá? Então, diferente dos fungos, o baculovírus ele precisa ser ingerido pela lagarta. Então o alvo não é o inseto, mas sim as folhas, né, da cultura. Né,
Então, a aplicação ela vai funcionar se for feita sobre lagartas pequenas. Tá? Então, lagartas grandes têm uma eficiência muito baixa e não é indicado utilizar baculovírus. Tá? Então, a gente diz aí para a lagarta da soja, 20 lagartas pequenas ou falsa medideira, a soma da lagarta da soja e falsa medideira por pano. No caso das espodópteras, que são as lagartas pretas, 10 lagartas por pano, também lagartas pequenas. E no caso da helicoverpa, heliotine, lagarta das maceiras, 4 delas por pano, e isso em média, né? Antes do florescimento e 2 após o florescimento. E os cuidados, então, na aplicação, como eu já tinha dito, aplicar em dias nublados, ou então no final do dia. O importante é garantir uma boa cobertura foliar, porque a lagarta precisa ingerir esses propágulos. E de forma semelhante, agora falando sobre os bacilos thuringiensis, também ele precisa ser ingerido pela lagarta, então valem os mesmos cuidados dos vírus. Tá? No entanto, os bacilos thuringiensis, eles tendem a ser mais generalistas. Um mesmo produto, às vezes, controla várias espécies de lagarta, tá? Demanda ingestão, né, tem compatibilidade com alguns agrotóxicos, então é importante talvez evitar, né, a mistura em tanque de bacilos thuringiensis com a aplicação de outros agrotóxicos, tá? Então, às vezes, até as empresas, elas disponibilizam informações sobre o que é possível misturar e o que não é possível, tá? Isso é importante ser levado em conta. E quando aplicar? É a mesma indicação do uso de vírus, né, com relação ao momento da aplicação dos bacilos, tá? E os cuidados é garantir uma boa cobertura foliar, porque também, da mesma maneira que os vírus, os bacilos, eles precisam ser ingeridos pela lagarta. Tudo bem até aqui? Alguma questão? Tudo certo. Aqui só para mostrar um sistema em que uma lavoura, né, que foi acompanhada e manejada com... Samuel? Oi, vocês estão me ouvindo? Sim, deu uma travada aí no início do slide mesmo, tá? Ok, então aqui as barras indicam a quantidade de lagartas, tá? A barra maior é onde foi, as parcelas em que foram feita a aplicação de inseticida não seletivo, né? Foram 3 pulverizações de inseticida não seletivo. A barra intermediária ali indica a densidade populacional de lagarta, da lagarta spodoptera nesse caso, onde foi aplicado inseticida seletivo. Tá, um regulador de crescimento. E onde foi aplicado o baculovírus para a lagarta da soja, foi onde deu menos lagarta spodoptera. Então, onde foi aplicado um produto biológico que não controla a spodoptera, não tem nenhum efeito sobre a spodoptera, sobre as lagartas spodoptera, foi onde deu menos spodoptera. É bem curioso isso, né? E, na verdade, assim, o resultado, lógico, foi um estudo bem amplo, mas ele demonstra que o fato de usar um agente de controle biológico, a gente está conservando outros organismos de ocorrência natural que controlam de forma espontânea outras lagartas, ácaros, percevejos, enfim. Então, aí, só para exemplificar a importância do uso do controle biológico. Reduz a quantidade de químicos e contribui para a conservação dos agentes de controle biológico de ocorrência natural. Pessoal, eu teria, assim, vários outros slides e exemplos aí para demonstrar, falando sobre ácaros também, falando, né, sobre outras lagartas, mas acho que esse slide aí representa bem, e já acho que é bastante satisfatório, né, para essa finalidade. E eu queria deixar, assim, um tempo também para perguntas, questões que vocês tiverem, e já adiantar meu agradecimento pela atenção de vocês. Obrigado, Samuel. Bom, como ele já havia dito, então, estamos abertos aí a perguntas, tá? Quem quiser tirar dúvida, aproveitem aí.
Samuel, eu queria fazer uma pergunta aqui já. Qual que seria a influência? Não sei se chegou a passar de percevejo predador, né? Do Podizos. Mas qual que seria a influência da aplicação de Bovério ou Metarrizio em cima no Podizos? Tem algum estudo sobre isso ou não? Pessoal, infelizmente eu não estou conseguindo contato com ele, tá? Eu vou deixar meu telefone aqui no chat, tá? Manda no WhatsApp para mim a pergunta, que eu direciono para ele depois, tá bom? E envio a resposta para vocês, pode ser? Tá certo, ok. Tá. Vou deixar aqui, vocês anotem, por favor, tá? Aí podem me mandar lá, manda um áudio para mim, né? E eu direciono para ele, tá? Assim que ele ver resposta respondendo, já encaminho para vocês, tá bom? Pessoal, obrigado aí pela presença, tá bom? Tenha uma boa noite aí. Um abraço, tchau, tchau.